Olá, viva pessoal, boa noite. Aguardem só um segundo que eu já não seguiu, deixem-me só ver aqui. Não dizia nada, pá. Se Agora os micras está tudo em. Opa! vou mijar. Se os micras está tudo a plano. Está tudo a plano. Com Pompeu Leitão a partir de Inglaterra. E nós aqui a partir da Rainha das Praias. Vamos por aqui uma musiquinha que parece que ele se ausentou. E nós vamos aqui, malta, vamos aqui então, vamos aqui, vamos aqui, Larga sempre com uma carga. vamos aqui tocar uma musiquinha nossa, eu com a guitarra via Skype e eu com o meu órgão. Paulinha, dá um jeitinho ali à câmera, faz favor, que senão não se vê a minha chipala. Mas esta é aquela? É, Talvez, não parece se um vê a minha chipala. jamaicano. Parece um jamaicano, meu. Vai lá e cá para ver se Foi lá para eu ver. Esperem aí, por favor. Ai não, eu vou te dizer, tens que olhar para ali que agora não tenho forma. Vai acertando por aí. Pronto, eu estou aqui com o órgão, como estão a ver, a Paulinha está ali a movimentar a câmara. Estás a filmar mais o órgão propriamente a mim. Bem que eu apareço também na outra forma, aqui de qualquer maneira via Skype. Movimenta. Pronto, o Pompeu está do lado lá com uma guitarra. Pronto, a malta já sabe que eu estou aqui com o órgão. Paulinha, podes levantar a câmera para não ficar sem cabeça. Pronto. E então é assim, pessoal, eu vou pôr isto em modo ecrã gigante e a partir de quando eu disser 3, 2, 1, vamos então começar aqui a tocar uma música de nossa autoria. Eu com o meu órgão e a Paulinha ali, na maneira, a nossa cameraman, de controlar a câmera de forma a favorecer-me um bocadinho a baliza. Só me ver a cabecinha. É que isto tem sempre os minutos de início, na emissão, uns minutos de entre a emissão e a recepção, obviamente, e é natural que estas coisas aconteçam. Pronto, agora é assim, Pimpas, quando quiseres, avisa-me que é para eu tirar o meu som e se és tu ofereces o teu e eu ofereço o meu a partir destas bandas. Deixa-me só aqui afinar aqui isto, de forma a capturar aqui a tela toda. Ora bem, pessoal, tenham lá paciência que eu tenho que ir aqui ao mixer em 1, 2, ora, pera lá, 1, 2, tá?
Altamente, meu, altamente. Eu acho que saiu perfeito. Pelo menos recebi altamente. Aqui para os meus lados correu perfeitamente, portanto acho que a mistura ficou perfeita. Pessoal, é assim, temos músicos, falta-nos é quem canta. Falta-nos é quem canta. Não sei se estão a ver. Carlos Santana de lá. Aqui nas teclas sou eu mesmo. Não sei se estão a ver. Nas teclas sou eu mesmo. O verdadeiro. Olha que ficaste às escuras, põe aí luz.
E foi um vídeo sensacional, e com este vídeo a ideia era exatamente oferecer à nossa querida mãe Regina, e eu agora vou editá-lo, obviamente, e a ideia, se tu quiseres adiantar aí umas palavrinhas, eu agradecia, Pimpas, porque este vídeo, esta musiquinha foi combinada mesmo para se oferecer à tua mãezinha, à nossa mãezinha querida, à mãe Regina. Só todo o amor, o carinho, um beijinho na testa que é sinal de respeito, pá. Mas nada. Com muito amor, muito carinho e um beijinho na testa. É verdade. E que dispensa qualquer tipo de comentários. E aí, pai, muita saudade. É verdade, é verdade. Pronto, pessoal, fiz isto através da nossa live. É na conversa, não é? Fiz isto através da nossa live stream. Saiu, olha. A malta que nos chega a partir da live stream vai receber uma notificação, e quando clicarem no link vão ser reencaminhados, portanto, para este evento que acabou de correr aqui ao vivo. Deu para notar que está aqui malta imediatamente, porque nós temos imensos seguidores, graças a Deus. É a malta do Twitter, é a malta do Google+, é a malta do Facebook, é a malta da própria live stream. O nosso muito obrigado por estarem aqui na nossa companhia, é sempre maravilhoso. Sabemos que temos sempre alguém imediatamente, mal vamos para o ar, porque recebem um sinal de notificação e têm sempre a curiosidade de espreitar. Espero que tenham gostado deste momento super artístico, muito musical, e com esta particularidade de se oferecer este filmezinho à mãe do Pimpas, que para mim é outra, considera como uma mãe também, uma mãe emprestada, visto que a minha infelizmente também já não está cá entre nós. Contudo, sempre olhei para a mãe Regina exatamente porque tenho estes meninos, a Bebé, a Rosa Maria e aqui o Pimpas, como meus irmãos. Foi assim com os outros também, que infelizmente já partiram, e que com esta musiquinha também é uma boa forma de os homenagearmos. Pessoal, e falo mais exatamente, até ficava mal se não dissesse. Falo do Luís António e do Camané, que são os saudosos e muito queridos irmãos aqui do nosso Pompeu. Pronto, é para todos eles, e muito em especial para a minha Regina. Espero que tenham gostado e façam dele um viral, porque a mãe Regina merece isso. Eu depois na edição vou ver obviamente como é que o som ficou e tirar algum ruído que possa ter porventura surgido, até porque a Paulinha a determinada altura aqui é aquela câmera que está a ficar, mas estou a ser captada pelo Skype. A Paulinha sem querer ali bateu ali com o cotovelo em algures. Vou tentar amortecer essa batida. Faz parte da música. Olha, faz parte como se fosse da bateria. Exato. Ela ia dizendo mais asneira, ela olhou para mim com uma cara que tu havias de ver. Pessoal, muito sinceramente, espero mesmo que tenham gostado. Foi do coração. Neste preciso momento, o Pimpas está a partir de Inglaterra. São, neste preciso momento, 3h37 da matina. E eu com este meu irmão, é sempre um prazer estar. Eu estava na caminha e a Paulinha também. Só que ele ligou e eu não consigo resistir. Obviamente que não, vim aqui ligar o Skype, e quando estou com ele há sempre música, como vocês podem constatar aí por N vídeos, dá sempre música. 2 cadeias juntos
Eu tenho que dar sempre bom resultado, o resto é treta. Então. Vá, fiquem bem, vou dar aqui o stop, pá, e depois da edição vai melhorar o vídeo. Um bye bye, com licença. Aquele abraço, despete aí, pipas aí da malta que nos segue. Um abraço grande para toda a gente da minha terra. Exatamente, e para os outros também. Para toda a malta da Cada. E não se esqueçam, aproveitem este vídeo que eu depois publicarei para enviarem todos um grande beijinho à mãe Regina, porque é ela que dedicamos. Vamos tomar um viral. Fiquem bem, com licença. Um abraço. Fomos.